Bom dia, seguidor do Amazonas Atual. Aqui é Yolanda Ventura. Neste momento, nós estamos aqui na FUNAT, onde o governador do Amazonas, Wilson Lima, assinou um termo de repasse de crédito suplementar de 1,5 milhão para a Fundação Universidade Aberta da Terceira Idade. E, de acordo com o governo, esse recurso é proveniente do Fundo de Promoção Social e Erradicação da Pobreza, FPES. Nós vamos conversar com ele e obter maiores informações. Na frente. Aproximadamente 10% do fato, tem de ficar, porque vai ficar algum cartão que vai ser tá. remanejado. Tá bom. Gente. Governador, terceira idade tem os olhos hoje de vocês, que está prevendo já também o seu futuro? Uma hora a gente vai ficar idoso, né? E a gente já convive com pessoas da terceira idade. Eu tenho minha mãe, meus tios, enfim, por isso a necessidade de uma atenção muito especial. A expectativa de vida está aumentando significativamente com os avanços da tecnologia e também com a disposição das pessoas em levarem hoje uma vida mais saudável. E nós temos aqui a grata satisfação de ser uma referência para o mundo, né, em alimentação, em longevidade, como é o caso, por exemplo, de Maués. Aqui na FUNAT nós temos alguns estudos e também algumas práticas que melhoram a qualidade de vida dessas pessoas que aqui são atendidas. Há um empenho aqui muito grande do Dr. Euler Ribeiro, que é o reitor aqui da FUNAT, e nós estamos entregando aqui um veículo para o Conselho de Idosos. Nós estamos repassando também 1,5 milhão de reais através do Fundo de Promoção Social para ajudar nesses estudos, na compra de alguns implementos, insumos e nos encaminhamentos necessários aqui na FUNAT. Além do que, nós estamos preparando para entregar nos próximos dias uma delegacia do idoso lá no município de Parintins e também lá no município de Tabatinga. Governador, sobre o ISEA, a retirada do ISEA do sistema de saúde pode se repetir com outras empresas e o senhor pretende contratar mais terceirizados para suprir a necessidade da saúde aqui no Amazonas? Bom, desde o início do governo que nós estamos mantendo contato com todas as categorias, com as empresas médicas. No caso específico do ISEA, houve uma não prestação de serviço por parte deles. Isso nós não vamos aceitar, porque vai colocar em risco a vida das pessoas. Nós estamos fazendo essa redução porque médicos simplesmente deixaram de trabalhar dessa empresa. E aí nós estamos viabilizando para reduzir, né, esse contrato, onde esses médicos não foram trabalhar, para que a gente possa fazer esse processo de substituição. Nós temos uma outra situação com relação aos cirurgiões vasculares, que estão cobrando do governo do estado débitos pretéritos, ou seja, débitos de 2018, que a gente já fez uma negociação, inclusive, com essas empresas, negociações que foram feitas no início do ano, com aprovação de parte do recurso do FTI, já pagamos duas competências do ano passado, e estamos pagando em dia e conversando com as empresas no momento em que isso não é possível, mas há aí um espaço de tempo para que efetivamente aconteça esse pagamento. E quem é pessoa jurídica e tem negócios com o governo do estado, que tem contratos com o governo do estado, sabe naturalmente que há esse espaço aí até que efetivamente aconteça esse pagamento. Então não é justo que as empresas, pelo menos essas duas empresas, façam isso com o governo do estado. E eu não vou permitir que os pacientes sejam colocados nessa situação e que sejam utilizados para, de alguma forma, pressionar o governo do estado. Hoje nós estamos recebendo uma comissão de representantes do ISEA, daqueles que estão dispostos a conversar, da mesma forma que estamos recebendo representantes dos cirurgiões vasculares, para que se possa encontrar um caminho para a resolução desse problema. A minha preocupação maior é com o paciente, é com o cidadão, é com aquele que necessita do serviço público. E esse eu vou trabalhar para que não seja desassistido. Governador, nós circulamos por vários jipes da cidade, verificamos que a segurança, que os policiais estão trabalhando normalmente. O senhor considera também grave a situação de fake news, de boatos, de que as polícias teriam paralisado? Tem muita gente que se aproveita desse momento. O processo eleitoral está se avizinhando
E as pessoas que a gente percebe se manifestando são pessoas que têm interesses político-partidário e querem encampar uma situação que não existe. O comandante da Polícia Militar está conversando com a tropa, eu recebi os representantes dos sindicatos e a orientação que eu dei foi que eles formassem comissões e que cada categoria conversasse com os secretários de cada pasta para ver no que a gente pode avançar, naquelas questões que não há, não implica em aumento da folha, o governo do estado pode avançar sem nenhum problema. Com relação à segurança pública, o cidadão pode ter a tranquilidade que os serviços continuam funcionando, né? Há uma preocupação, sim, com o governo do estado, com alguma situação eventual que possa comprometer algum serviço, mas a gente está monitorando isso de perto, estou acompanhando 24 horas essa situação, há normalidade no atendimento da polícia, né? Em algum local onde houve falta de policial, essa vaga já foi reposta, as viaturas estão nas ruas e o trabalho da segurança continua funcionando efetivamente. Governador, o senhor pretende ceder à pressão dos servidores que estão fazendo manifestação agora lá em frente à sede do governo? Olha só, eu sou alguém aberto ao diálogo. Eu sou da comunicação. O entendimento que se tem que encontrar é através do diálogo. Não adianta através da pressão. Nós estamos vivendo um momento diferente pelo qual passa o país, um momento diferente pelo qual passa o estado do Amazonas. O que nós estamos fazendo são mudanças profundas no governo do estado, diminuição de contratos, mudança de fluxos, e isso daí naturalmente que deixam alguns incomodados. Estou aberto ao diálogo, estou disposto a conversar com aqueles que querem ajudar o estado do Amazonas, e aí é importante se perguntarem nesse momento, qual a contribuição que eu estou dando para melhorar o meu estado, qual a contribuição que eu estou dando para melhorar o serviço, para atender o cidadão que mais precisa. A minha preocupação é essa, é levar um serviço de qualidade para o cidadão. E eu vou fazer isso. Nós vamos entregar um estado melhor. As coisas se resolvem na base do diálogo. O tempo mudou, os tempos são outros. Não adianta que dessa forma não tem como negociar. Tem que ser na base do diálogo. Não, a gente, olha só, nós estamos abertos ao diálogo, estamos conversando, o governo do estado tem uma necessidade de equilibrar suas contas. As decisões que foram tomadas pelo governo são decisões necessárias e a decisão que o governo está tomando não é só aqui no Amazonas não. Pode analisar os estados que conseguiram, por exemplo, pagar 13º, os estados que, por exemplo, estão devendo salários, os estados que estão parcelando salário, que não estão pagando servidores, e as medidas que o governo do estado está tomando é para equilibrar essas contas e para garantir o pagamento do funcionalismo em dia e a manutenção de serviços essenciais. Ok, pessoal, obrigada. Obrigado. Nós encerramos por aqui, mas estas e outras informações você acompanha no site do Amazonas Atual. Atual e você compartilhando a verdade.